Como vocês viram aí, pessoal, essa aqui foi uma poda que eu fiz no meu pé de marmelo. Aí para vocês verem como ficou. Tem aqueles ali, daqui a pouco eu vou podar também. A primeira poda que eu fiz nele foi aqui. Esses dois galhos aqui. Aí nasceu broto para todo lado, esses galhos aqui. A segunda podei aqui. Esse aqui você está vendo. A terceira já foi aqui. A quarta podei aqui, como vocês veem aí. Agora a quinta poda. É assim que deve podar os pés de marmelo. Agora tem esses aqui para podar também. Como vocês estão vendo, mais um pé de marmelo podado. É assim que funciona o processo da poda pé de marmelo. É isso aí. Inscreva no meu canal. Deixe o like se gostaram do vídeo. É isso aí. Um abraço a todos. Fique com todos com Deus.